Funcionari nang di dienst openbaar werken Aruba, DOA. Trempang riba pia pa marca cave. Ta già sabra ma inta, ora che funcionari nang di DOA, ta batin come tareia pa comissana marca cave lanco dep a otro ga. A comissari pa Wonderland. Riba Wonderland sota conto cu 80 cave cu dep a otro ga. Entre nang, 4 vergunning pa prinsa e 10 vent vergunning. E tra buona da consistir na primo instante na comissar na midi e cavel, segui pa speit e numero nang pa cada cavel, e abbia aqui as coi material cu nota permanente, pois de suese periodo de carnaval, facilmente de weight passa e as saque back limpi. De suese urato, a nota cu algum cidadano a decidir de marca nang proprio cavel cu tep, e saque ta ilegal, segundo de way, arranca tur tep. Asta tava ting number marcado banang. Entre nang, Fam Ruiz. Também a marca Gordo. A o tanto Ruiz, Gordo, tá sem cavel. E processo tá um oficial. Caminho do botico paga pa botar de um wega, pa raibo cavel. Trabalho não nos sigue de próximo hora nang no Zilante. E depois que terminar iba Wonderland, tá sigue pa LG Smith Boulevard. Caminho que tem 136 cavel, que dep a outro lugar.